Então, meus amores, vamos lá. Vamos começar agora com a nossa decoração, tá? O tema do bolo vocês já vão descobrir, tá bom, meus amores? Já quero pedir pra vocês deixarem o likezinho de vocês, se inscreverem no canal, vocês que não são inscritos, ativarem na opção todas pra vocês não estar perdendo nada de bacana aqui, nenhum conteúdo bacana aqui no canal, tá, gente? Então, meus amores, vocês estão chegando agora, muito bem-vindos, tá bom? No canal da Daniele Vilela. Então, vamos lá, gente. Aquela primeira decoração que eu fiz, gente, ele foi o marrom, tá? Eu não sei se eu consegui mostrar pra vocês aí. Ele, no começo, foi o marrom, tá? Foi o chocolate, no caso, com o chantilly aí, tá bom? E agora eu tô fazendo a outra decoraçãozinha, gente, que eu preciso do laranja. Então, caso vocês não tenha a decoração, como é que fala? O corante laranja, vocês podem estar preparando essa cor. O que vocês viram que eu utilizei? Eu utilizei o amarelo e eu utilizei um pouco do vermelho. E isso aí, ele vai me dar a cor que eu quero, que é o laranja. Se vocês quiserem mais forte, aí vocês podem botar um pouco mais de amarelo e um pouco mais de vermelho, tá? Mas essa cor pra mim já ficou ótima e já ficou linda. Gente, deixa o likezinho de vocês porque merece muito, né? Esse detalhe aí que eu tô falando pra vocês, da decoraçãozinha, de como formar outras cores, então merece um likezinho, né? E olha como é que fica o laranja, gente, fica muito lindo, muito, muito lindo mesmo. Olha que top, gente. Então, meus amores, aí a gente já vamos para outras cores, tá? Eu aí, gente, eu usei só 3 cores, se eu não me engano. E agora eu vou com o amarelo. O amarelo é normal, vai pegar um pouco de chantilly e vai pingar um pouco do corante em gel, tá? Amarelo. E aí a mesma coisa, se vocês quiserem um amarelo mais forte, vocês botam mais corante, tá? Não fica amargo, gente. Não fica amargo. Então aí, ó, eu cheguei no ponto da cor que eu quero. Então aí eu já botei no meu saco de confeitar, na minha manga de confeitar e no meu bico. Gente, eu só tenho um bico, um M. Então, o que eu fiz? Eu tive que ficar lavando, tirando o bico daí, lavando, pra depois eu fazer a mesma decoração. Dá um pouquinho de trabalho, gente, mas fica lindo. Então, eu falo pra vocês ter mais de um bico, gente, um M, que tenha 5, 3, 4, 5 bicos, um M, só pra ajudar bastante vocês na decoração, tá bom? Então aí eu vim de novo, ó, com o marrom, tá? Que eu usei aí o corante, ele marrom, se eu não me engano, gente, é o chocolate, tá? Então aí eu tô usando de novo. Eu vou fazer mais uma camada dele, porque eu quis, gente. Já que eu comecei com ele, eu queria terminar com ele, tá? Com essa cor. Gente, fica linda essa decoração, olha como é que fica. Com bico web, gente, várias decorações a gente consegue fazer com esse bico. E aí tem o verde, gente, verde lindo, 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 gente, ser verde. Eu vou tá aí, gente, ó, mostrando pra vocês também. Aí eu usei o verde mesmo, tá? Verde normal, que tem aí o verde folha, se não me engano. E aí só coloquei no chantilly mesmo, branco, e pronto. E deu esse resultado de um verde folha que tá lindo, gente. Meus amores, aí eu tô usando o bico, esse bico chuveirinho improvisado, meus amores. A pedido de vocês aí, que vocês me pediram muito pra mim tá fazendo uma decoração com esse bico, então tá aí. Olha como é que ele é simples, fácil, tá? E espero muito que vocês tenham gostado do vídeo, deixem o likezinho de vocês, se inscrevam no canal, vocês que não são inscritos, tá? E compartilhem o vídeo, tá bom? Então aí eu tô mostrando, gente, que esse bico improvisado
é um sucesso e dá para fazer decorações, tá? Como vocês me pediram, então eu trouxe uma decoração com esse bico aí, chuveirinho improvisado. E olha aí que dá todo o charme especial, gente. É lindo demais. Não perde em nada pro outro bico. E tem videozinho, meus amores, no canal dele aí, como é que eu ensino a fazer esse bico improvisado, tá? Gente, fica lindo demais. Olha só que detalhe, gente, esse bico chuveirinho. Pra vocês que querem economizar aí no bico, porque não é nada barato, né? Então é só vocês fazerem o bicozinho aí improvisado, meus amores. Olha, gente, dá todo detalhe. Gente, esse verde ficou lindo, hein? Olha que coisa linda que esse verde ficou. Então, gente, espero muito que vocês tenham gostado dessa decoração. Agora eu vou vir com o topo. E fica show de bola, gente. Fica mesmo. Gente, peço desculpa porque não tô muito bem, eu tô um pouco gripada, tá? Mas vai sair tudo certo. Então aí, gente, eu tô com meus topos aí, tá? Que eu mesma fiz, galera. Então, meus amores, aí tá o bolo aí, Free Fire, tá? Uma decoração, gente, simples e fácil, tá? Aí, eu mesmo, gente, eu fiz o topo, tá? Se vocês quiserem que eu mostre pra vocês como é que eu faço isso, como é que eu já faço o topo, coloco o nome, tudo direitinho, vocês deixam no comentário que eu trago pra vocês, tá? Então, gente, aí eu tô colocando... É, aleatoriamente, tá? O topo. Não necessariamente tem uma regra para colocar os bonequinhos, né? Mas aí é do seu jeitinho. Cada um faz o do jeito que quer, tá bom? Então, olha como que ficou. Gente, esse bolo, ele tá recheado. Ele é de 15 centímetros, esse bolo. Ele tá recheado com doce de leite, tá, gente? E essa massa aí, eu fiz ela pão de ló, tá bom? Gente, mas é um pão de ló que ele não tem cheiro de ovo. É muito gostoso também. Se vocês quiserem a massa, como eu faço a receitinha, vocês deixam no comentário aí de vocês que eu trago, tá? Então, meus amores, aí eu já tô, ó. Olha como é que ficou bem lindão o nosso bolo. Gente, lembrando que aquele bico que eu usei pra fazer essa decoração foi o bico 1M, tá? E foi o bico chuveirinho que eu tenho vídeo aqui no canal ensinando como é que faz esse bico chuveirinho improvisado. Esses da graminha, gente. E olha como é que fica lindão. Tô mostrando aí de pertinho pra vocês poderem dar uma olhadinha, tá? Olha como é que fica bem lindo, gente, essa decoraçãozinha. Com o nosso maravilhoso bico 1M. Olha só como é que fica e faz uma decoração linda, gente. Várias decorações que a gente pode fazer com o bico 1M, tá? Tem videozinho aqui também, meus amores, no canal, eu mostrando alguma decoração. Algumas decoraçãozinhas com o bico 1M que dá pra fazer, tá? Vocês que já gostaram, gente, deixa o like de vocês, se inscrevam no canal, ativem o sininho na opção todas, pra vocês não estar perdendo nada de novidade. Beijos e até o próximo vídeo.